Oi, espero que esteja tudo bem com você. Se não estiver, fique tranquilo que logo, logo vai ficar. Agradeço pela oportunidade que está me dando de estar contigo em um propósito maior. Te convido para estar sozinho. Para fechar seus olhos e vamos elevar o pensamento a Deus. Se lhe ajudar, pense em um lugar tranquilo, com bastante verde. Pense em um lugar que te traga paz, que te traga serenidade nos pensamentos. Vamos deixar para depois a resolução daquele probleminha que tanto nos incomodou. Vamos deixar para pensar depois tudo que está nos roubando o sono. Vamos deixar para depois todos que estão nos incomodando. Vamos deixar para depois. Vamos. Você consegue. Jesus, peço ao Senhor neste momento que acalme o meu coração, que me ajude a não querer acelerar o que o Senhor planejou para mim. Nós sabemos, Pai, que o seu tempo é perfeito, que nós é que somos imperfeitos e apressados. Pedimos para o Senhor que nos fortaleça para que nós consigamos superar mais esse dia. Pedimos ao Senhor que esteja junto conosco, nos guiando, nos mostrando, nos amparando. Queremos estar contigo. Queremos aprender contigo. Mas às vezes, Pai, dói tanto. Às vezes, Pai, é cansativo. Às vezes, Pai, é exaustivo. Mas nós pedimos ao Senhor que segure em nossas mãos agora. Pois eu preciso continuar. E nós não conseguiremos dar mais nenhum passo sem a sua força, sem a sua ajuda. Estamos aqui humildemente aos seus pés, pedindo para que abençoe as nossas casas, abençoe os nossos familiares e abençoe os nossos projetos. Retirando do nosso caminho tudo que for prejudicial. E aproximando tudo o que for benéfico para o nosso crescimento. Peço ao Senhor, meu Deus, que abençoe essa pessoa que está ouvindo esse áudio agora. E que nos ampare. Para que assim consigamos agradecer por mais esse dia. Para que consigamos agradecer, mesmo se o momento tenha sido de dor. Que Deus abençoe nossos lares. E aqui é o Léo Santos, o seu amigo das noites, que agora traz mensagens e traz também preces, tentando proporcionar a você um momento de paz e de tranquilidade. Para conseguirmos harmonizar os nossos pensamentos. Um beijo no seu coração e que Deus te abençoe sempre.